Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Evelyn, líder e empreendedora Tupperware do Grupo Maravilhoso. E no vídeo de hoje eu vim trazer para vocês abrindo caixas da primeira vitrine do ano, né? Primeira vitrine do ano, gente. Já! Primeira semana do primeiro vitrine do ano de 2024. Glória a Deus, do primeiro mês. É óbvio, né? Isso é claro. Mas antes de tudo, se você é novo ou nova aqui no canal, o que que você tem que fazer? O que que você tem que fazer? Gente, meu aniversário está chegando. É dia 3 de março, eu vou fazer 28 anos. Então eu dependo de vocês pra gente bater 28 mil inscritos aqui no canal. Eu estou com 28 anos. Antes de tudo, se você é novo ou nova aqui no canal, vou convidar você do outro lado da telinha a se inscrever, ativar o sininho das notificações. Deixar o seu like, seu comentário aqui abaixo, porque é muito importante para o meu conteúdo aqui no YouTube. Compartilhar esse vídeo com um amigo ou com uma amiga. E se vocês quiserem saber quais são as peças que vieram na minha caixa, é só continuar assistindo o vídeo e vem comigo. Bom, gente, então vamos lá. A palavra de hoje encontra-se em Gênesis. Capítulo 13, versículos 14 e 15, que diz assim: Disse o Senhor a Abraão, depois que Ló separou-se dele: De onde você está, olhe para o norte, para o sul, para o leste e para o oeste. Toda a terra que você está vendo, darei a você e a sua descendência para sempre. Quando Abraão, que mais tarde tornou-se Abrão, separou-se do seu companheiro e sobrinho Ló, certamente ficou profundamente entristecido pela perda. É provável que Abraão tivesse imaginado haver algum problema em sua vida espiritual que tivesse causado a terrível perda. No entanto, este versículo nos ensina que nem toda adversidade é sinal de desaprovação de Deus. Ao contrário, o Senhor havia reservado para Abraão a melhor porção para quando eles se separassem. Há bênçãos que Deus quer nos dar após momentos relativamente difíceis e aparentemente negativos. Vamos ler aqui a oração. Pai, abre os meus olhos espirituais para que eu veja além das dificuldades, para que eu enxergue as riquezas das tuas bênçãos e possa me alegrar, mesmo nos momentos difíceis da nossa vida. Gente, essa é a palavra gloriosa, né? Porque quando o Senhor mandou Abraão sair do meio da terra dele, no meio da parentela dele, ele levou o sobrinho dele Ló junto. Mas tem coisas na nossa vida que é Deus e nós, né? Chego me arrepiado que eu tô falando aqui. Mas tem bênçãos na nossa vida que Deus quer dar exclusivamente pra nós. E aí, às vezes, a gente pensa, ah, eu vou chamar fulano, ciclano, betano. Mas Deus quer o particular com a gente, né? Então, ali, naquele momento, quando Abraão se despediu de Ló, ele até achou que ele estava fazendo alguma coisa de errado contra Deus, que ele tinha pecado, que ele tinha feito alguma coisa para ter essa separação. Mas, muitas vezes, na nossa vida, quantas vezes a gente se encontra assim, meu Deus, não tem ninguém comigo, né? E a gente se encontra... E não é porque Deus está sendo ruim conosco e não querer deixar. É que aquele momento precisa que nós passemos sozinhos com Deus. Então ali, como disse a palavra, Deus tinha a melhor porção. E não porque Ló não poderia se beneficiar disso ou não seria o importante. Não sei a palavra certa a dizer. Mas o particular que Deus tinha com Abraão era com Abraão. Ló não poderia estar junto. Então Deus deixou a melhor parte, a parte mais... a melhor parte, né? Pra quando Abraão estivesse sozinho. Então, eu não sei o que que você tá passando aí. E talvez Deus tenha te separado de algum amigo, de algum parente, de alguém, não sei. Mas é porque Deus quer ter um particular com você. Ele deixou a melhor parte para quando você estivesse só, sem os seus parentes. Entendeu? Então, essa é a palavra que eu quero deixar aqui pra vocês hoje. Eu espero que vocês entendam, que vocês recebam da parte de Deus. E essa é a palavra de hoje. Meditem nessa palavra, tá bom? Mãe, quer falar alguma coisa? Graça e paz, a paz do Senhor, paz de Deus. A única coisa que mais me chama a atenção nessa palavra é que, como a Evelyn já explanou, a bênção estava sobre a vida de Abraão. Tanto que Deus mandou que ele mandasse escolher, e ele pediu para Ló escolher. Ló escolheu a terra que aparentemente, visivelmente, era a terra muito melhor.
muito maior. Só que a que Deus prosperou foi a terra de Abraão, porque a bênção estava na vida de Abraão. Então, tem coisas que o Senhor, sabe quando, traduzindo, trazendo para o real, sabe quando você pega uma coisa e dá certo, aí a pessoa vai lá e quer fazer igual a você, mas não vai ser. Porque aquilo que Deus tem com você é com você, não é com outro. E esse ano é um ano de nós termos intimidade com Deus. Sabe, é diferente de religiosidade. Eu não estou aqui para falando de religião nenhuma. Eu estou falando de intimidade. É hora de chegarmos no secreto com o Senhor. Era a intimidade de Abraão com Deus. Quando chegou o momento que ele falou assim, sai da tua terra e do meio da tua parentela, sai do meio dos seus, porque assim, eu quero fazer coisas grandes, onde você está, eu não vou fazer, porque está sendo impedido. E tem coisas que Deus não faz, porque ele quer fazer com você, mas se fizer, ou você vai atribuir a honra e a glória para outra pessoa, ou você vai acabar dividindo com aquela pessoa que não, no momento, não está apta para aquilo. Não é a hora da pessoa, né? Porque tudo tem um tempo determinado. Então assim, que você leve na sua mente essa palavra, que o que Deus tem com você é com você. Sabe, onde tocar as tuas mãos, onde colocar a planta dos teus pés, o lugar abençoado será. Aonde você pisar, a terra é santa. Aquilo que Deus colocar nas tuas mãos vai ser próspero, vai ser abençoado, vai ser bênção, porque algo de Deus para com você. E às vezes a gente, nós mesmos é que somos impedimentos daquilo que Deus tem na nossa vida. Nós mesmos queremos ficar carregando multidões atrás da gente e não entendemos quando muitas vezes Deus afasta, porque Deus afasta pessoas da gente. Como Deus aproxima, Deus apresenta, Deus sopra o nome da gente, mas tem momentos que Deus nos afasta. Ele nos tira de perto de pessoas e a gente começa a questionar, dizer, ah, mas por que que antes fulano era tão próximo a mim, fulano era meu amigo, fulano era isso? Primeiro, amigo não deixa de ser amigo. Se a pessoa era tua amiga, teu amigo, vão passar 10, 15, 20 anos, quando vocês se encontrarem, ainda vai existir amizade. A amizade, ela não passa por qualquer coisa. Você se aborrece um dia, outro, mas não passa. Ah, mas a pessoa se aborreceu, não fala mais comigo. Nunca foi teu amigo. Deus apenas revelou isso pra você, que aquela pessoa nunca foi tua amiga de verdade ou teu amigo. É duro quando a gente, porque às vezes na amizade você é amigo da pessoa, mas a pessoa não é teu amigo. Então, não tem reciprocidade nisso. Então, às vezes, Deus precisa te afastar e afastar pessoas da sua vida. E você não entende, você questiona. Ah, eu sinto falta e tal. Só que Deus, ele olha muito além daquilo que nós vemos. Nós estamos vendo o momento, a situação. Deus está olhando o amanhã. Deus olha o que acontece no oculto. Aquilo que eu e você não ouvimos, né? Tem até um adágio e é até frases de Facebook, né? É, aquilo que você não ouviu, Deus viu quando fez. Então, assim, tem coisas que você não ouviu, você não viu, mas Deus vê, Deus ouve. E por ele ver e por ele ouvir, ele acaba afastando de você, né? Ele acaba tirando, porque ele não quer que isso atrapalhe o que ele tem na sua vida. Então, entenda, Deus afastou de você, amém, você não precisa deixar de gostar da pessoa, mas é um tempo, aquela pessoa cumpriu a missão que ela tinha na tua vida, né? Ló já tinha cumprido a missão que tinha na vida de Abraão, já era tempo de separar, mas Abraão não queria isso, não queria ficar afastado, precisou ter essa ruptura, esse afastamento, mas era pro bem. E às vezes a gente tem assim, ai, Deus tá me castigando, tá me deixando só, não é um castigo, Deus está te promovendo, Deus está separando, porque ele tem um particular com você, porque ele tem algo muito maior com você, e ele quer fazer na sua vida, só que ele não quer dividir a glória dele com ninguém, porque a glória que é dele, é dele. Então entenda, tem pessoas que vão chegar na nossa vida e vão ficar pra sempre, tem pessoas que vão ficar por algum tempo e tem pessoas que vão ser passageiras. Sabe aquela pessoa que chegou, passou e foi embora, igual um vento, igual uma chuva de primavera? Então ela cumpriu o propósito, foi embora. E tem pessoas que nós vamos levar pra vida. Então saiba usar uma balança pra ver. E não é pra ter raiva de ninguém. Assim, ó, essa pessoa, sabe como eu costumo dizer pra terminar? Tem pessoas que chegam na minha casa e elas só ficam no portão. Tem outras que entram e vêm pra sala. E tem umas que vão lá pra cozinha. Então, assim, cada pessoa é para um determinado lugar, né? É quem vai lá na cozinha, ou senta-se na minha cozinha, assenta-se à minha mesa, é porque tem uma intimidade maior comigo. Aquela do portão, às vezes, é a pessoa que só dá para ir até o portão. Eu quero bem, eu gosto, mas é ali, nosso, não é, é bem estreito o nosso relacionamento. Né? Tem pessoas que podem vir à minha casa a qualquer horário, tem pessoas que marcam horário para vir. Então, assim... E não é porque é mais ou menos importante, é porque são propósitos diferentes. Então entenda cada pessoa e cada propósito na sua vida. Um beijo, que Deus abençoe.
Bom, gente, então vamos lá. É, foi apenas um pedido, tá? É o primeiro vitrine do ano, né? Tem algumas coisas que são venda, tem algumas coisas que são pronta entrega, digamos assim, né? Na verdade, tem pouca coisa pronta entrega, né, mãe? Ficamos só pra ver o tamanho. É. Porque a encomenda seria na segunda Exatamente. Semana. Vamos lá. VP. Vamos dar uma olhada se eu conheço alguém que está aqui. Dessa daqui da capa, eu não conheço ninguém. Não conheço ninguém, gente. Eu gostei da frase que a Tapoia colocou. Qual que é? Eu não li. As campeãs mais admiradas do momento. Do momento. Tudo é um momento. Naquele momento você é. No outro momento você já não é mais. Forte, emocionante. Diferente de Deus, hein? Deus, ele não olha pra você apenas no momento. Quando eu li isso, isso falou tão forte no meu coração. Campeãs do momento. É só naquele momento. Passou daquele momento. Isso eu não quero dizer que a vida dessas pessoas não vão ser sempre vitória, não, tá, gente? Não é isso que eu tô dizendo. Eu tô dizendo que é como o merchandising acontece. Você é daquele momento. No outro momento, você cai no esquecimento e outra pessoa toma aquele lugar. Só que na chamada de Deus, na nossa vida, é diferente. Deus chamou, ele vai sempre chamar e acabou. Vai ser pra sempre, não é momentâneo. Mãe. Sim. Mais uma vez de novo, novamente, hein? Mais uma vez de novo, novamente. Que exagero. Gente, mas, filha, mãe, não, eu só preciso te falar uma coisa. Senhora viu? Preferia não ver, vai. Eu acho que são as cores de Aloha que já vieram. Ah, gente, eu sou dessas mesmo, eu falei. Oi, eu e a Jéssica já fofocamos tanto no WhatsApp sobre isso, né, amiga? Ó, revista, tá? Vitrine. Você sabe que revista é aquilo que já foi visto, eu sei, né? Meu amor, é porque é uma íntima de revista das outras empresas, né? As concorrências. Gente, olha isso aqui com glitter. Linda. Adoro. Essa já pensou? Você que vai casar e fazer um casamento numa sala? Ô, mãe, você sabe que esse aqui dá pra fazer tal avó, tal mãe, tal neta, né? Porque tem a de 1 litro com glitter, tem a de 500ml com glitter e agora a de 2 litros. E tem a pitulinha. Tem a pitulinha, tal bisneta, no caso, seria, né? Enfim, ó. Ó, essa aqui é a revista do próximo mês, tá? Vamos, gente, não tem, assim, horrores pra mostrar nessa coisa, porque algumas coisas aqui já foram peças que vieram anteriormente. Para quem não sabe, se você perdeu a tampa da sua peça, ou, por exemplo, a sobretampa, entendeu? Tem como pedir os produtos separados. Aqui nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 cordas de eco. Que são essas cordas aqui, gente, ó. Esse aqui não é meu, tá? Não é meu, não são encomendas minhas. Pediram pra eu pedir pra pessoa. Vocês entenderam, né? Aí aqui nós temos, gente, 6 xícaras. Ó, 4. Essa aqui também, gente, já não é novidade pra vocês, né? Porque já veio anteriormente. Isso aqui, na verdade, veio de PDA, né, mãe? Mas vai que a pessoa que entrou agora não conheça. Isso aqui foi PDA, já veio em ofertas da hora, já veio em tudo, né? Tem 2 anos, foi quando eu fui pra Bahia, esse aqui. Que veio com aquela caixa de pão, lembra? Ó, tanto que aqui é de uma consultora... A caixa de pão com aquelas caixas coloridas, vieram com as caixas... Não, a caixa de pão veio junto, não, mãe. Não sei, ela veio com aquela caixa hortênsia, sabe? Sim, que eu sei. Que dava pra colocar café e filtro. É, não é hortênsia o nome daquela, não. Parecia uma hortênsia. Mas hortênsia, acho que ela... não há um orquídea. Eu acho que veio a caixa de pão também, mãe. Ah, eu não lembro, Evelyn. Não sei que foi o queijeira. Ah, não, foi a queijeira que veio. Caixa de pão foi o outro que veio vermelho, no outro ano. Ó, tanto que a cliente que pediu pra minha consultora achou que era azul. E ela não é azul, tá, gente? Ela é lavanda. É um tom de lavanda mais escurinho. E, nossa, combina com a capinha do meu celular. E aqui é um cinza, né? Chumbo. Chumbo. Tá? Essas canequinhas, elas têm... Gente, eu amo tanto essas canequinhas. É da mesma da Bistrô, da Pop Box, da Floral, da... Sim, de todas as outras. Elas têm a capacidade de ser... É cinza mesmo, não é chumbo não, tá, mãe? É cinza. Tá escrito aqui, ó, cinza. Ah. Sério, sim. E não é lavanda, é lilás. Ah. Se ela não sabe das cores, né? Aí também não tem como te ajudar, né, mãe? Aí amanhã vem uma garrafa dessa cor é lavanda. Mas a garrafa é lavanda, a caneca é lilás. Uma coisa não tem nada a ver com a outra, entendeu? Ai, gente, pelo amor de... Ó, o saco já veio assim praticamente rasgado.
praticamente não, rasgada. E aí elas estão na promoção, se eu não me engano, R$29,90 nessa revista. Salvo engano. Salvo engano. Gente, essa colher para sorvete era pra ter um sorvete aqui pra eu mostrar pra vocês. Mas eu esqueci Nossa, de comprar. Nossa, a blusa amarela ficou me lembrando agora um sorvete de passas ao rum. Entendi direto. É que olhando pra você, olhando essa colher, eu lembrei de sorvete de passas ao rum. Então é o seu preferido. Yes. Parabéns. Gente, essa... Olha, Fernanda, é linda essa colher, tá vendo? Porque ela me perguntou. E ela é boa, viu, gente? Ela é boa. Se o açaí for cremoso, dá pra você tirar açaí, pegar açaí, né? Não tem problema de quebrar. Nossa, mãe, a nossa tem 4 anos, né? Foi um pouco antes da pandemia. Já tem 5 de pandemia, é verdade. Tenho 5 anos a nossa. Da minha mãe, a primeira foi a azul, né, mãe? A sua? E, gente, sério. Ela é perfeita, né, mãe? Faz bola de sorvete perfeitinha. Sabe uma coisa que ela é boa também? Lógico que o tamanho é grande, tá? Mas pra quem vai fazer bolinho de chuva, passa um pouquinho de óleo de coco nela, né? Que é pra não grudar. E aí você modelar o biscoitinho de chuva aí. Pra quem é que ele faz colheres. Que é pingado na, no gordura, lógico, né? Que não. Gente, entendem, não tô mandando colocar essa colher dentro da gordura, não. É. Pra modelar o bolinho de chuva que é pingado na gordura. Sim. Só isso. Mas ela é muito boa, gente. Eu gosto desse formato dela aqui, ó. O cabo dela é... Como que dá o nome, mãe? Não texturizado. É... Não é crespo que fala. Crespo texturizado. É o cabelo. É. Ó, é... então, tipo, não fica escorregando, sabe? Tipo, você tem firmeza pra pegar. Aqui dentro ela é brilhante, ó. Então, que facilita bastante pra você modelar o sorvete, né? Bolear o sorvete. Aí aqui ela tem, ó. Fosca por fora. Fosca por fora, ó. Ela é muito boa, gente, sério. Da minha mãe é azul. E assim, você tem duas, né, mãe? Azul e amarela? Não lembro. Sei que você tem um monte de cores. Rosa, eu tenho rosa, laranja, verde. Amarelo, eu sei que eu tenho. E agora eu vou ter a Marsala. Gente, mas é sério, sabe o que é bom de ter muitos aqui? Por exemplo, você fez, tipo, o dia do sorvete, a tarde do sorvete, a noite do sorvete, sei lá que hora você for fazer. Aí você tem lá um monte de sorvete, você tem que, tipo, toda hora ficar lá lavando a colher pra pegar, pra não pegar, tipo, sujar um sorvete do outro. Então, você tem vários. E outra, essa aqui não é aquela que precisa você deixar na água quente pra poder modelar, bolear, né, pegar o sorvete. Ela é perfeita. Eu citei a Fernanda aqui porque essa semana ela me perguntou no WhatsApp se realmente era boa. E, gente, podem comprar, porque, assim, é um produtinho relativamente barato perante o valor de outras peças, né? Mas ela é uma peça muito boa, tá? Se vocês quiserem se vocês quiserem, eu posso fazer o sacrifício de comprar um sorvete e mostrar pra vocês. Vai ser um sacrifício, gente. Aqui, mãe, você põe ali, por favor, a tampa. Muito obrigada, gatinha. Aqui temos um descascador, tá? Segunda geração. Não vou abrir porque é de cliente. Ai, Evelyn, mas você tinha que abrir. Gente, não é todo cliente que gosta de receber a mercadoria aberta, entendeu? Tem que avisar isso pra Tapoé. Então, porque elas mandam aberto. Não, quando a Tapoé manda, que é quase sempre aí, né? Esse aqui é desse aqui. Depois eu... Aqui, gente, tem essa... Deixa eu pegar a revista aqui. Pra eu falar o valor exato pra vocês. Olha... Quem vê aqui, parece que ela é mais escura. Ah, mas eu achei lindas. Não, sim, é o que eu tô falando, né? Às vezes a cliente vai comprar aqui e vai achar que é um, tipo, um tom mais escuro. Mas, gente, Baunilha. Amei! Essa aqui tem uma eco de 500ml nessa cor. Gente, eu amei, sério. Aqui ela tá linda. Mas, gente, ó... Ela custa R$47,90 e veio por R$23,90. 50% de desconto. Essa aqui é a Tutu. Gente, é pra Tutu. Ótima já pra presentinho. Quem tem como guardar, comprar e guardar, aquele aniversário na escola do teu filho. Sim, gente. Um ótimo presentinho pra turminha na escola. Maravilhoso. Pra volta às aulas, gente. Olha, pra criança, sim, né, mãe? Até quiser colocar o suquinho, não pode. Exatamente. Refrigerante, né? Nada, quer dizer, nada gasoso, ó. Eu acho maravilhoso. Eu gostei dela. Ela tem essa transparência, gente. O que... facilita você ver a quantidade de líquido que tem aqui dentro. E também, tipo, se criar alguma sujeirinha por dentro, o ideal sempre você usou, lavou, né? Deixou secando. Evitar molhar a corda, tá, gente? Pra não embolorar. Ai, gente, pra você aí, ó, gravidinha, fazer um chá revelação. Ai, ai, gente, que lindo. Tudo. Olha, eu até se quiser usar o amarelo também pra inovar um pouco, né? Sei lá. Pode fazer e esse aqui não menino, é... menina ou quem tá em dúvida.
Não é a dúvida do sexo, não, tá? É dúvida, não sabe se é... não tem um palpite, se é menino ou menina. Legal. Olha que lembrancinha linda. Até pra um... aniversáriozinho de um ano. Exatamente. Ou mais idade, né? Da até seu convite, né, mãe? Nossa, eu venci o convite. Já pensou um... não tem aqueles convites que são enrolados na garrafa de vidro? Só pra chamar 5 pessoas pro aniversário? Não, mas pode chamar 300 e desse aqui de convite. E dá 300 garrafinhas. Não é problema. Tá bom. Seu aniversário, você faz isso. Meu aniversário está muito perto. Chega, Evelyn. Não se esqueça, por favor. Ó. No meu, eu vou mandar o convite, então, numa dessas. De 2 litros. A minha eu quero é com glitter, ó. Sem piadinhas. Ó. Ela é linda. Baixa, gente, olha que linda minha unha. Ela muda do nada. Mostra o detalhe da sua unha. Ó, aí aqui, gente, ela é, tipo, transparente. Aí aqui ela é roxa. Na verdade, quando você olha assim, tipo, que a sobretampa é lilás, roxa, enfim... reflete na... parece que... ela é rosinha, porém, por causa daquela sobretampa, ela reflete como se fosse um tom de lilás. Ó, a garrafa com a sobretampa. A garrafa pura. É, muda. Gente, sabe, minha mãe fez aniversário surpresa aqui pra mim, acho que ano passado, ano retrasado. Gente, já foi ano retrasado. Aí ela colocou água aqui dentro e colocou as plantinhas. Fica bonitinho, né? Como arranjo de mesa. Aí uma eco dela de 1 litro quebrou também e rachou aqui, ó. Ela fez a mesma coisa. Colocou um monte de miçanguinha. Pérolas. Essa aqui é a... beijinho. Não. A Evelyn veio vestida de beijo. Entendi. Ai, gente. Não dá pra fazer um vídeo sério. Ela tá pensando que o Yuri tá aí. Ó, oh, gente. Minha bestada. Ó. Oh. Esse aqui é beijinho. Nossa, nada a ver, porque beijinho é branco, né, mãe? Beijinho porque lembra docinho de coco. É beijinho. Ah, agora entendi. Quem te disse que o beijinho é branco? Mãe, beijinho é de coco. O coco é que cor? O coco é branco, mas a massa do beijinho é que cor? Por causa do leite condensado, Evelyn. Esbranquiçado. Tem um pó agora, sabia? Eu tava estudando dos doces. Tem um pozinho que você coloca pro doce ficar branco mesmo, porque o leite condensado é amarelado. É, gente, eu sei que é amarelado. Eu só queria fazer uma graça. Ó. Sem graça. Nossa senhora. Eu amei. Olha que eu não gosto de amarelo. Mas e essa aqui cor... é sereno. Como que você tá hoje? Estou sereno. Eu estou serena. Mulher, sou tô mulher. Tô perguntando pra um homem, mãe. Mas como é que vai saber que tu tá perguntando pra um homem? Ô, mãe, você me... Ô, gente, você sabe o que é isso? É sono, viu? É sono. Ela vive com sono. Ó. Gente, linda. É sério. Me dá, daria linda. Dó de usar essa garrafinha aqui, mãe. Não de dar, né? De usar. Por quê? Não sei, sabe, sério, eu não sei vocês, comentem, eu não sei se a senhora tem, tipo, uma peça que você olha, assim, na Tupperware, você fala assim, nossa, é tão linda que eu tenho dó de usar e estragar. Não, sério. Não, não tenho. Eu tenho, o Turbo Chef. Eu tenho dó de comprar. Mas ganhado, né, mãe? Até encheu só na testa. Eu, como eu não ganho. Ó, oh, gente, muito bonita. Gente, o povo tá indo pra praia na chuva, eu não se entendo tem, esse povo. Se tem uma peça que não me decepcionou, foram essas daqui. Graças a Deus, né? Oh, veio manchada. Tava bem pior. A tinta ficou na minha mão. Nossa, aqui também, ó. A tinta ficou na minha mão. Uma bola de tinta verde. Abre aqui pra gente ver o volume, por favor. Vamos trabalhar, bora trabalhar. Gente, estou apaixonada. Apaixonada não, estou em love. Evelyn, deixa eu te dizer, no Brasil, a gente só começa a trabalhar depois do carnaval, tá? Ixi, então eu vou falar lá pra empresa que eu sou... Também só ganhar dinheiro depois do carnaval, tá? Ai, não dá, né? Não tem como. Esse kit aqui, gente, é o kit do Volta bico de pelúcia. Bico de pelúcia? Ô, oh, pelúcia. O copo que é com bico. Ó, oh, aqui... aqui, gente... Vocês sabem que a Evelyn entende tudo de desenho infantil, né? Eu tava procurando, meu Deus, um desenho infantil com o nome de bico de pelúcia. Eu tava tentando entender o que era. Ó, oh, bichinho de pelúcia, gente, ó. Oh. Lindo, gente. Não, muito fofinho. Gente, sabe que fica legal se você é mãe de uma menina? Você tá inspirando uma menina. Fazer o amigurumi com a Rê, né? Você manda lá um direct pra Rê que ela faz amigurumi. Com esses animaizinhos aqui. Ou até se for a Arca de Noé.
e decorar, sabe? Eu acho que a Evelyn, ela não tem noção de preços, de valores das coisas, não. Eu acho que quando ela compra tapoé, ela imagina que assim, tipo, vou mandar fazer um amigurumi pra cada pessoa, ainda dá uma tapoé junto. Não, você, mãe, não tem eu tô de falando... Rocher também, eu não? Tô falando pra decorar o quarto, mãe. Da criança, entendeu? Aí, tipo, você faz amigurumi assim, ó. Ah, vai ficar bonitinho. Não? É, não, lindo fica. Ó, esse é o copinho, tá, gente? O copinho, ele tem 225 ml. Você fala a idade aqui. Acho que é a partir de 3 anos. Aqui não fala a idade, não, mãe. Aqui eles não falaram a idade nesse aqui. Mas se eu não me engano, é a partir de 3 anos esse aqui, gente, ó. Esse aqui não tá falando a idade, não. Não, 3 anos. Acho que não, por causa desse bico, né? Acho que esse bico é a partir dos 4. É, não tem. Ó, mas ele é muito bonitinho, achei ele muito... Eu gosto desse copinho. Sabe-se que não é pra bebezinho, né? Porque é pra fase de escola puxando mochila. Não e é aí, bebezinho. Assim, gente, ó. Sabe o que é legal? Se você tem outras cores de tampa, por exemplo, aquele do Safari vai ficar legal aqui também por causa do laranja, né? Ó, mas ele é muito bonito. Ele não é bem um branco, ele tipo é mais ele é um branco, G. Porém, a tinta rosa faz refletir um tom de rosadinho. Sim. Nele. E aí o Tupper Snack, ó. Gente, que coisinha mais linda! E olha. Ó, por dentro. Eu gosto, gente, quando viajo, colocar sabonete aqui, sabe? Porque eu gosto de usar quando eu uso sabonete em barra, né? E eu tenho um amarelo na cozinha que ela gosta de levar com bisnaguinha ou pão pro trabalho. Lindo. Esse kit, pra chamar de seu, o kit sai a R$64,80, tá? Se vocês quiserem comprar. E tem também, gente, dos meninos, ó. Ou pra menina também pedimos. Que quiser usar, né? Sim. Nós não pedimos. Aí, esse kit de Eco Tupper. Mãe, abre os copos pra mim, por favor. É. Porque tinha, na verdade, né, mãe, a gente ia pegar um kit de Eco Tupper de 500 ml. Que tava nas ofertas da hora. Aí eu falei assim, não, mãe, não vamos pegar não, porque ninguém tá procurando garrafinha. Foi eu fechar o site, no outro dia choveu. Acho que se eu tivesse 100 garrafinhas, eu não ia atender todo mundo. Nenhuma. As últimas que nós tínhamos, vendemos toda essa semana, graças a Deus, né, gente? Porque aqui em Bertioga, hoje tá fresquinho, mas tava um calor tão... Só pela misericórdia de Cristo. 34 graus, meio-dia, e tem a sensação térmica de 40 e não sei quanto. Gente, à noite a gente não tava conseguindo dormir. Você tomava banho, você saía do banho, você já tava assim, sem água no corpo, porque secava muito rápido. Essa Eco Tupper faz um tempo que ela não vem. Ela é de 2 litros na cor preta. Minha mãe não tem, né, mãe? E nem quer. Eu tenho, Lixa, qual? Você tem todas as cores, Evelyn. Todas, todas não. Tem algumas que eu não tenho. Todas as cores que foram lançadas, sim, você tem depois que você entrou. Então, assim, eu tenho essa aqui. Você só tem 3 caixas de eco. Mais de 500 ml eu não tenho, né? Ó, oh, ela é linda, tá, gente? Ela cabe na porta da geladeira. E você pode deixar ela deitada também, ó. Preta. E aí ela fazia, vinha junto com essa aqui, ó, de 500 ml. Rosa com preta e outro tom de rosa. O nome dessa aí é Reciclê. E param. É, a Eco Reciclê, ela é bonita, mas ela é a Reciclê. É porque o preto combina com a cordinha. Uhum. Entendeu? Aí nós temos aqui, eu ó. Eu esqueço que você estudou direito, né? Por quê? Tá divulgando pra tá falando, defendendo a tua palavra. Eu não tô ganhando nada por isso, então... hein? Ó, então... os copos Clear. Gente, o que eu vou falar desses copos? Que você vai ser obrigada a ficar com Deus. Nossa, que mãe, a culpa nem... é da Tapaué. Agora ela já vai ser acusadora da Tapaué. Não, dessa vez eu tenho outra pessoa pra colocar a culpa. Ah. Eles trabalham gente, com... agora esses copos são bonitos mesmo. Eu achei eles mais bonitos do que eles são os muito brancos. Sofisticados. E tipo, ele é um policarbonato grosso. É que não sei se vocês conseguem perceber. Ele... Sabe, ó... Você, quando você aperta o copo, você tem a impressão que você vai conseguir amassar o policarbonato, é isso? Porque assim, eu fico pensando... Ela pensa o quê? Quando sabe, ela apertar, ela vai conseguir. Você sabe qual amassar? Que é a mania disso aqui? De quando eu pego as peças flexíveis que eu fico apertando. Aí, tipo, tudo que eu pego assim, eu fico apertando eu pra ver se é... Eu tenho essa curiosidade, se você vai conseguir quebrar o policarbonato. Ó, 400 ml. Sabemos que isso aqui não é um copo de servir Coca-Cola pro... Pra visita, melhor né? Melhor do que os de 575. Já é 175 a menos. Coca-Cola é aqui, é que você serve o quê? Suco verde pra visita. Brincadeiras à parte, gente.
Eu tenho os brancos, né, mãe? Quantos brancos eu tenho? 6. Ah, então, aí vou fazer, vou comprar 6. Um desse aqui por apenas R$56,90. Apenas. E você? Ela fala assim, apenas R$56,90. Você faria na Americana, você compra 2 conjuntos de copo. Mas que quebram. Que quebram, isso é verdade. Por isso que eu gosto de policarbonato. Vamos lá. Aqui, estratégia. Olha a economia. Você vai a Americanas. E compra 2 compra conjuntos. Dois conjuntos por esse valor. Sim. O copo quebra. Calma, mãe. Suja calma, o chão. Miserável. Fura suas pernas. Olha você o perigo. Tem que catar cacos de vidro por todo canto. Na hora de lavar, bate a lateral do copo na pia. Cê ainda pode comer cacos de vidro, engolir. Você tem que ter o cuidado na hora de você jogar esse vidro fora, não quebrado. Não pode descartar porque de qualquer você, forma. A pessoa que está coletando lixo pode furar a mãozinha. Sim. Olha o perigo. Você compra um policarbonato, você não vai pensar nisso. Não. E detalhe, isso copo aqui de é vidro, marketing, gente. Copo de vidro, chega a visita na sua casa, você é indelicada com a tua visita. Nossa. Porque a visita vai com uma criança, aí a criança vai pegar no copo e você, não, titia, calma aí, pega um de plástico. Nem dá um de polipropileno. Aí a mãe da criança olha e fala, meu Deus, o que é que meu filho não volta na sua casa. Não volta na sua casa. Entendeu? Não é essa a sua intenção, né? Que a visita não volte, né? Não. Não, não é essa a intenção. A mesma que tava me julgando que eu tava a favor da Tupperware agora. Mas eu sou da área da pedagogia, não sou do direito. Aí o que acontece? Se você dá policarbonato, sabe aquela criança, lógico, que não tem criança quase assim, mas tem criança que tá nervoso, pega o copo, joga no chão, joga tudo no chão. E aí você fica sem jeito, querendo pegar a mãe, torcer o pescoço, porque a criança tá fazendo isso. Você não vai precisar, porque ela pode jogar teu policarbonato na parede, pode arremessar pela janela. Não, mas também não é assim, senhora. De nada vai acontecer. A visita chegou na sua casa, você vai poder deixar ele pegar o copo. Vai só ficar arranhado. Acabou. Você não vai ficar estressada, não vai impedir sua conversa com a visita. Você vai continuar ali fofocalizando, ou conversando, né? Uma boa. Gente, isso aqui que a Tupperware faz é com vida. Vocês... Não, já começaram a catar minha frase. Não, todo mundo não, agora, não. Tá agora é tudo autoral. É, tudo Tupperware é vida. Eu que inventei essa frase há 7 anos atrás. Então, ó, sabe, é isso aqui é uma utilidade pública. Ai, meu Deus do céu. Gostei. Tupperware precisa me contratar. Preciso utilidade que... pública, porque assim, quando você vê que um copo desse é R$56,90, você tá olhando pra cara da minha mãe falando aqui. R$56,90, meu Deus. Aí você pensa, menos lixo no planeta. Menos papel pra embrulhar lixo, menos serviço. Ó lá, ó, tá passando o carro agora, ó, pra você ver, ó. Ó, ó, tá vendo? Você, não é que você vai dar menos serviço pros moços. Eles vão fazer outra coisa, não vai colocar a vida dele em risco, não vai colocar a vida da sua visita em risco. Você não vai ficar com a cicatriz na perna. Se na tua casa tiver alguém com problema de saúde igual eu tenho, com as veias expostas, não vai correr o risco de furar, de ir pro hospital, enfrentar a fila do meu SUS. Deus! Sabe, se o plano de saúde não tiver em dias, ou se você não tiver renovado o seu cartão do SUS, você vai ficar numa fila de espera. Tudo isso por quê? Porque você economizou R$56,90. Então, invista na sua saúde. Eu tô passada! Tá? Isso é investimento. E detalhe, você sabe qual é o tempo da vida útil do policarbonato? 100 anos. Agora quando... fala. Quando você dá um policarbonato pra pessoa... Quando você dá um policarbonato pra uma pessoa, entenda, foca em mim. Que ó. Foca. Eu não estou aqui, mas a Evelyn vai fazer cara de quem... Quando você entrega um policarbonato pra uma pessoa, sabe o que você tá desejando a ela? Que ela viva pelo menos mais 100 anos pra usufruir disso. Olha que lindo. Quando você dá policarbonato pra pessoa, gente, você tá desejando tudo de bom. Já sei o que, é que você pensou. Para aí, que tô ouvindo isso. Eu quero ouvir isso. Ô, mãe, sabe quando você vai... Aí, o que acontece? Qual é a dica que eu vou te dar? Este vitrine. Nossa, ela fez toda essa propaganda aí. Policarbonato. É a única coisa que estamos tá salvando. Estamos num ano novo. O que, qual é a dica que eu te dou? Quer ter um ano abençoado? Começa a comprar policarbonato e dá de presente. Porque aquilo que você planta, você vai colher. Esse ano é o ano da colheita. Se você não planta policarbonato na vida dos outros, como é que você quer receber policarbonato? Mas, se você não dá policarbonato, se você não dá Tupperware, como é que você quer ganhar Tupperware? Hein? Você quer dar potinho e ganhar Tupperware? Vamos investir. Já mudei a história, tá, gente? É isso tudo você... é pra falar que o próprio problema custa 50. O problema é você dar Tupperware e ganhar potinho. Só bota isso a tua horta. É pra te convencer a comprar um copo. Agora, depois de toda essa história linda, quantos copos vocês querem? O assunto é o que é mesmo? Não, vocês viram que eu tava falando da espessura do policarbonato, né?
Meu Deus do céu. A água, ela é muito mais saborosa. Se você tá com problema pra beber... Ah, não, mãe. Suco verde é melhor. Ao suco verde. Agora, amigas, amigas e amigos. Isso eu preciso dizer. O verde dentro do copo rosado não vai ficar bonito. Vai ficar uma cor estranha. Não vai ser apetitoso. A Coca-Cola vai ficar... A Coca-Cola também não vai ficar bonita. Beba água. Pronto. Beba água. Vai, pode falar. Eu passo a oportunidade pra você. Meu irmão, era só o peixinho da flor. Comeu a flor e o jardim inteiro. Ai, gente, policarbonato. Ó. Oh. É que você não é da época do rabugento, né? Tua risada é igual a do rabugento. Que é rabugento? Ah, quem alguém é da minha idade? É... Ah, muita é de gente muito sabe que... tempo. Já fazem 84 anos. Aí o rabugento. Ai, gente. Oh. Já acabou? O ano mudou, filho, mas nós continuamos as mesmas. Graças a Deus, né? Se não é pra rir, não quero. Se não é pra brincar, não quero. Gente, não dá pra mostrar meme pra minha mãe. Se não é pra falar de tapau, é? Não, não quero. Se não é pra brincar no vídeo, não quero. Se não é pra falar muito, não quero. Se não é pra falar mal da Tupperware, não quero. Se não é pra falar verdades, não quero. E se não é pra você comprar policarbonato na minha mão, não quero. Gente, a gente pelo não menos fala. Você que ama a gente vai estar dando risada nesse momento. E se você não der risada, não quero. Ai. Ô, gente, eu só vou me defender aqui. Eu não falo mal da Tupperware, eu falo as verdades, é diferente. Não, isso não foi falar mal. Bom, com esse merchan que eu fiz pra Tupperware, não sou nem cadastrada, nem ganho nada, nem comissão. Não é cadastrada não, missionária? Eu não. Ai, ai. Ó, gente, eu vou colocar aqui, tá? Porque ele pode arranhar, então não... Né? Ai, ai, o ano é assim, gente, ainda tem que começar a rir. Mãe, já meia hora de vídeo. Problema, quem não gosta vai assistir 10 minutos, ué. Ó, duas Crystal Waves. Meu amor, sabe o que é que eu me incomodo? De passar 2 horas ali na fila do SUS pra ser atendida e dizer que o médico não veio. Ela tem problema com o SUS, vocês perceberam, né? É porque o sistema é único. Único que não funciona. Vai, fala mal não, que o YouTube vai, ó. Ó, 2 Crystal Waves. Uma de 1 litro e uma de 1.7. Aí quando é pra falar da tapoia, vai rapidinho. Ó, é porque não tem muito o que falar, né, mãe? É que isso aí é tudo coisa que já veio há bastante tempo. Isso aqui, por exemplo, foi tipo um PDA, né? Mas é lindo, hein? Mas é lindo. Gente, eu gosto... Bom dia, Douglas. Eu gosto disso aqui, ó. Gente, aqui ficou mais perto, sabe? Pra eu ver a rua. Ó. São as Basic Line. Eu gosto disso, do tom. Aí, esse aqui, ó, é a de 500. Esta é a de... 1.2. Meu Deus. Minha mãe, de 2.5 e a de 5 litros. Ai, gente, olha, a vida é tão... É que a gente tem que aproveitar os momentos, né, gente? Na verdade, mãe? Nós estamos assim porque chegamos da oração ainda há pouco, que foi uma oração maravilhosa. Hoje oramos pelo mês de dezembro e oramos por todas vocês aí, para que o ano seja incrível. Ó, esse ano será incrível, né, mãe? Oh, já está sendo. Ó. Eu estou incrivelmente feliz. Eu gosto dessa peça. Olha, você vê como são as coisas. Eu não gosto da cor, não uso a cor, mas eu amo essa cor na peça. Mãe, você sabe que eu tô começando a amar lilás? Ai, meu Deus. Agora eu saí do rosa. Ah, Evelyn, gente. Calma aí. Ô, gente, pior do que a mãe da Evelyn é a Evelyn. Você viu o show que eu fiz aqui pra falar do policarbonato? Aí ela vira pra mim e fala assim, mãe, eu estou amando lilás. Ô, gente... O golpe tá aí. Qualquer semelhança é uma coincidência. Cai quem quer, gente. Ela vira e fala, ai, tô deixando de gostar de rosa. Ó, oh, será que é porque os incentivos desse mês são todos lilás? Ah, são? Capaz, colega. Ó, essa... Premiere. Vamos ver. Uva, tá, mãe? Não é roxo, é uva. Por favor. Agora a cor é bonita, hein? Pensa uma mesa de aniversário com petisquinho. Fica a dica, mãe. Eu não sei porque você tá falando do aniversário agora em janeiro. Aí ontem eu ganhei carona, né? Aí ontem eu ganhei carona. Aí a gente tava conversando sobre sonhos, né? Do helicóptero lá que acharam.
tava perdido. Aí eu falei assim, gente, olha, eu tenho um sonho de andar de lancha. Aí eu já falei pra eles organizarem meu aniversário surpresa na lancha, entendeu? A senhora já tá inclusa no pacote também. Tá só a dica. Não que... Ah, mas eu falei que no dia eu vou fingir surpresa. Ah, gente, como vocês adivinharam que eu queria uma festa na lancha? Eu sou assim. Pegou a visão, missionária? Rivotril. Com cadernal. Ó. Oh. É, a cor da tampa é mais escura que a peça, tá? Esse aqui, tipo, é mais com um tom roxo mais escuro. Esse púrpura. Aqui, mais por causa da transparência, tá, gente? Ó. Não tá muito bonito. Linda, isso. Né, mãe? Olha, agora sem brincadeira. Não, muito bonito. Não são mesmo. Cores que eu, assim, ó, gosto, mas tá muito bonito mesmo. Não está à venda, tá, gente? Quando estiver à venda, se estiver à venda, eu falo pra vocês. Aí o brinde semanal, aqui é com pedido de 369, né? Eu fiz um vídeo aqui no canal pra vocês. Essa já aqui, gente, eu já tenho. Eu ganhei em 2019, quando eu fui pra uma... Ai, meu Deus, qual é aquele evento lá que tem da Tupperware, os melhores do ano, na minha distribuição. Eu ganhei essa aqui com os copos. Foram 6 copos que eu ganhei ou 4, mãe? 8. 8? Com os copos Premier. Exatamente essa cor, né, mãe? Se mudar, tipo, é quase nada de diferença. Aí eu ganhei, que eu lembro que eu na época... Eu tô achando que a sua é um tom mais escuro do que esse. Sabe aquele roxo mesmo? Eu acho que o seu é um tom mais escuro. Eu não lembro. Na época até fiquei assim, porque lembra que a moça ganhou a rosa, eu queria trocar com ela e ela não quis trocar. Aí eu falei, aí o que que acontece? Depois também acabou vindo, né, mãe? Na super semana. Não, você ganhou, aí logo em seguida começaram a vir muitas peças em policarbonato nessa cor. Então você montou um jogo bem grande de peças. Aí em 2020, lembra que veio no meio do ano ela em rosa? Eu fiquei, né? Dei ver esse copinho também, eu não lembro. Veio rosa clarinha. Ó, gente, mas ela é muito bonita. Eu gosto dessa jarra. Eu acho ela super elegante, sabe? O que eu amo das jarras Premier é que, assim, você usando uma bucha exata, né? Olha, as minhas estão no uso há mais de 5 anos. Você olha, estão novinhas, novinhas, novinhas. A mãe tem essa aqui na cor branca, né, mãe? E azul com glitter, né? Eu queria muito a vermelha. O plus eram 6 copos. Tá aí uns copos da Tupperware que eu amo pra assim, pro dia a dia. A mãe tem copos. Branco, né? Transparente, vermelho, na verdade, azul vermelho, com glitter, azul com glitter. É. Oh. Tenho bastante, né? Tenho bastante. Nossa, gente. São os copos mais usados aqui em casa. Pelo tamanho dele, né? E cabe muita coisa, né? Gente, eles são de 290 ml. É um tamanho bom. Eu gosto deles. Eu brinco que esse aqui é pra servir visita. E eu gosto, coloca um em cima do outro, porque na hora de armazenar, eu guardo assim no meu armário. Eu coloco na altura do meu armário, cabem 3, assim, em cada prateleira. Eu gosto bastante. Mas mesmo. Se no seu couberem mais, né, mãe? Sim, é porque o meu tem aquela divisóriazinha, né? Aí não dá. Mas assim, ele é um copo muito bonito. E aí você pode fazer um copo... Na verdade, eu até falei pra minha mãe, cadê o rosa? Eu acabei de jogar aqui, né? Que de repente, eu não sei, ó. É que o rosa, perto do lilás, ele chama... Aí, ó. Tá chega vendo? Aqui pertinho pros amores dele. Tipo, ele ó, chama só a o copo é. E só a jarra. Aí quando você junta os dois, ó. Chama a cor. Ó. Você tem que colocar pro lado da janela o rosa. Não. Isso. Olha como um chama a cor do outro. Não fica parecendo que é tão diferente, né, mãe? Parece que tem um tom de lilás, né? Porque ele, é um, ele não é um rosa... Ele vai combinar com a jarra Premier Rosa, que veio também, né? Eu tenho os brancos no meu enxoval. Eu acho que eu vou ficar pelo menos com 4 desse aqui, gente. Eu não sei. Que eu gosto. Copa eu tenho bastante. Eu vou comprar 4 copos rosas, porque eu tenho algumas peças rosas. Agora eu não tenho copo nenhum rosa. Verdade, né, mãe? Uma mesa aqui em casa, não tem. Tinha. Aí aqui nós temos o PDA, segundo nível. Tá muito bom também, segundo nível. Acho que eu vou fazer uma rifa com ele. Acho que já tem tanta rifa do PDA. Aí aqui, gente, nós temos o PDA. Gente, que PDA bonito, hein? Se um dia eu falei mal dele, eu paguei que, a língua. A Evelyn falou mal. Ele tá muito com cara de Páscoa. Dá uma olhada aí se não tá com cara de, tipo, cenoura. Gente, sim. Com o talinho. Sabe da que cenoura? Fica legal? Aquelas pessoas que fazem bolo de cenoura e cortam, né? Aí, dependendo da quantidade, obviamente, de pessoas que você for servir a sua família, dá pra você servir o bolo aqui. Por exemplo, né, mãe?
Ou não. Às vezes eu já penso numa mesa, assim, sabe? O almoço, o café de Páscoa, sabe? Você colocar biscoitos, colocar ali o verde como um cooler. Pra quem tem a tradição de... De montar mesas na Páscoa. De montar mesa na Páscoa, os ovos aqui, tem a tradição dos ovos aqui dentro, né? É, mas mesmo quem não tem, por exemplo, ah, fez um bolo de cenoura, fez biscoitos. Sim. Bolos cortado ao pedacinho. É, e aí vai, uma mesa, sabe, gostosinha, amei, de Páscoa. Gente. Os pães, colocar pães. Sim. Eu acho que tá assim, bem bonito. O que eu, assim, tudo bem, criativa, acabaram de vir criativas aí, mas eu falo assim, eu amo quando o tom da peça... A tampa vem, e a peça, a tampa e a peça vem as mesmas cores. É, eu gosto, inclusive, é raro vir, né? E quando vem é super... O valor é mais alto, né? Mas eu gostei. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. E, gente, esse aqui tá combinando com o PDA de tigela sensação que vieram. Uns 3 meses atrás. O laranja ali também. Esse aqui é de 1,4 litros. Não tá a cor fiel que ela é. Vem duas, ela, tá? Aqui ela tá mais pra creme. E aí ela tá bem salmão mesmo. Essa amarela, gente, que peça linda! Você tem uma maravilhosa. Ia falar isso. Quando você entrou na Tupperware, tava vindo assim, a maravilhosa da mesma cor que a de tampa. 3 litros. Uma de 7,8. Linda. Mas o que é essa, gente, mistério, gente? Eu vi que alguém postou, não sei quem foi que uma tirou a foto. Uma garrafa térmica com ela. A mistério. A verdade que... Gente, ela é linda. Sério. Ai, gente, quem tiver um bebezinho... Fizeram uma foto aí dentro. Coisa mais linda. Eu sou louca pra pegar um bebê e fazer uma foto aí dentro. O Enzo... Gente, é aniversário do Enzo esse mês, hein, mãe? Não sei. É. Ó, um ano. O Enzo não cabe mais aqui, não, filho. Não vai ficar parado aqui. O Enzo é o nosso priminho, gente. Não vai ficar parado aqui dentro. Pode de brincar dentro da tigela. Ó, ela é linda. Ai, mãe. Tá muito bonito. Ai, gente, pensa uma... Assim, é porque eu viajo nas ideias, né? Sim, pensa você mesmo. Colocar, assim, aquelas palhas, tipo uma mesa, colocou as palhazinhas, aí colocou essa criativa, e aí eu não sei o que colocaria dentro por causa da pele do bebê, né? Eu não sei. Aí colocar um bebê e colocar cenouras com os talos e tudo por perto. Ai, e o nenenzinho segurando a cenoura e... Oh, te cuido, mongotosa. Ai... Ai, gente, eu amei. Não tem ninguém lá na família que tenha nenenzinho, né? Tudo já. Fala aí pra mim, irmãos. Primeiro nível, duas mini criativas de 1,4 e uma de 1,3. Ou uma de 3. Segundo nível, só acrescenta a max criativa de 7,8. E terceiro nível, a criativa de 3 e a de 14. Ó, lá no vitrine 2, passou 7,69 qualquer semana. Passou... 1.069 e passou 1.400. Linda. Gostei. Eu achei que o primeiro nível tá top, mãe. Sim, tá muito bom. Eu porque, achei. Gente, a de 3 é uma das. Eu acredito que é uma das mais vendidas, tirando 10 e 14, né? Eu tenho uma pessoa que eu vou vender essas peças aqui. Porque ela é muito útil. Muito útil na cozinha. E assim, tem a turma também que gosta de amarelo e sim, quase não vem peças amarelas. É verdade, na Tupperware. A Tupperware não investe muito em amarelo, né, mãe? Olha a conversa. Coloca essa junto com essa aqui. Coloca pra cá. Olha aí a conversa pra turma que gosta de amarelo. Né? A gente pensar em outros públicos, ó. Olha a conversa. Porque junto fica bonito, né, mãe? Bom, galera, esse foi o vídeo de hoje. Nos perdoem vocês que não gostam das nossas brincadeiras, gente. Mas a gente tem que levar a vida eu com mais leveza. Eu não vou pedir perdão, sabe por quê? Porque quando a gente pede perdão, a gente se esforça pra não fazer de novo. E eu não vou me esforçar pra não brincar. Então exatamente. É difícil pra gente É porque eu gravar. Sou assim mesmo, gente. Gente, a gente tem que confundir o inimigo, entendeu? Tá passando por gente, prova, vamos sorrir, por luta. Né? Vamos ter um ano mais leve. Exatamente. Mais amor, por olha favor. Quanta coisa que a gente já passou ainda ficar levando a vida com e esse ano vai ser incrível. Incrível, em nome de Jesus. Incrível. Isso, gente. Não esqueci, tá? Você, a gente vai ter a live aqui no canal, né, mãe? Vamos. A Evelyn só vai marcar o dia. É que esses dias estamos em muitas orações, em campanha de 12 dias de oração. Então, à noite, durante o dia também. Então, a gente quase não tá ficando em casa, sim, né? Chega do trabalho e já vai pra oração. É isso. Gente, muito obrigada por me acompanhar mais um vídeo. E a palavrinha mágica de hoje vai ser...
Amei o PDA. Comentei hashtag amei o PDA. Que eu vou saber que vocês assistiram o vídeo até o final. Não esqueça, se você é novo ou nova, se inscrever e ativar o sininho das notificações. Deixar o seu like, seu comentário. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau.